Olá pessoal, hoje é o último dia do ano, eu resolvi gravar, tô em casa, né? Tá chovendo, vou gravar. Então olha só, eu fiz essa bolsa saco aqui que é encomenda. Bolsa saco por quê? Porque ela vem num saquinho, ó. Aqui ela é de amarrar, tá? E eu coloquei aqui na alça regulagem, dá para regular a altura, né? O tamanho da alça. E dentro eu fiz com bolsinho, por fora ela não tem bolso, tá? Ela tem bolso só dentro, deixa eu abrir aqui só para vocês verem. Ah, tá, porque eu dei um nó aqui, deixa eu desmanchar o nó. Deixa eu desmanchar meu nó aqui, pronto. Olha só, aí eu fiz ela com bolso, né? Então, ela tem três bolsos bem grandão aqui dentro. Então, é uma bolsa saco. Essa bolsa aqui, eu gravei com vocês passo a passo, vocês vão ver. A partir desse modelo, vocês podem fazer esse aqui. Esse aqui eu não coloquei regulador, tá? E ela ficou um saquinho mesmo, porque não tem bolso dentro. Eu fiz ela sem bolso, tá? Ó, ela ficou um saco mesmo. A bolsa saco. E essa aqui, eu fiz ela com um tactel. E eu fiz com um bolso pro lado de fora, diferente das outras, tá? E eu fiz com alça, aquela alça comprada, né? De corda e revesti. Então, vocês podem fazer de várias, formas, né? Então, em vez de colocar o bolso para dentro, eu coloquei bolso fora. Então é isso, eu vou mostrar para vocês passo a passo essa aqui, as medidas, tudo certinho a partir desse modelo. Vocês fazem essas outras duas que é praticamente iguais. Então vamos lá, vamos pro passo a passo. Vamos fazer essa bolsa saco aqui. Então, vamos lá, pessoal, olha só. Eu tô com tecido aqui, 100% algodão. Eu cortei no tamanho de 56, tá? Por 25 de altura. Então, tem 56 aqui, é o corpo da bolsa. A nossa bolsa saco. A parte do fundo, eu cortei com 18 de diâmetro. Eu peguei o viés aqui, aquele viés grande. Que eu compro assim, em peça fechada, coloquei em cima, risquei e cortei. Aí, eu achei aqui 18 de diâmetro. Para mim achar os 56, eu peguei a minha fita e medi em volta aqui, certinho. Fui segurando, marquei com a mão aqui, ó, tá? E eu fiz isso aqui, ó. Para mim achar os 56, tá bom? Aí, depois que eu achei os 56, o fundo, eu cortei. Também o forro, eu usei, tô usando aqui algodão cru, e o fundo também, que é a parte de dentro que é o forro, né? Pra mim, a tirinha pra amarrar, eu cortei com 3 de largura, e tem 1,10 m. Tem 1,10 m aqui. E a nossa alça vai ser só o tecido. Eu cortei com 10 de largura, tá? Ele vai ter 1,70 m, tá? Eu vou emendar aqui, ó, porque não deu no tecido que eu tinha. Eu vou fazer uma emenda aqui. Eu vou costurar. E daí, na hora de fazer lá, eu vou dobrar de uma maneira que ele vai ficar assim, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, vai ficar nessa largura aqui. Aí, eu vou fazer uma costura nas duas laterais, depois que eu emendar, né? Então, é bem simples mesmo. Então, olha só, como que a gente vai fazer ela? A gente vai fazer assim, vamos deixar o forro aqui reservado, as tiras aqui reservado, né? Também tem o bolso, tá? Que é opcional. Eu cortei aqui o bolso, que é o bolso que vai pro lado de dentro, tá? Ele tem 56 por 20. Eu vou fazer uma bainha aqui, né? E vou costurar no forro e vocês vão me acompanhar lá na máquina depois. Para começar, a gente vai pegar aqui, ó. Você pode usar manta R1, manta R2, o que você quiser. Até um tecido grosso para dar mais estruturado. Eu tô usando aquela manta, que ela não é R1 nem R2, é uma manta bem simples, só para dar uma estruturadinha na minha bolsa. Vou colocar em cima aqui, ó. Tá? E vou fazer. Vou seguir aqui o meu X. Aqui eu tenho um desenho de X, né? Eu vou fazer uma costura assim, ó. Dessa maneira aqui, ó, para dar uma estruturada na minha bolsa. Eu vou fazer o desenho. Vocês vão ver lá na máquina. Depois que eu fizer isso, eu vou fazer uma costura em toda a volta para prender, que na hora que for trabalhar, para costurar o forro não vai me atrapalhar. E aqui é a mesma coisa, que eu vou colocar aqui no meu fundo aqui,
e vou fazer umas costuras aqui, né, aleatória, e em volta, pra prender na manta, e vou recortar o excesso dos dois, pra depois a gente começar a fazer a outra parte. Então, é tudo muito simples. Vamos lá pra máquina, vamos costurar. Então, gente, é tudo muito simples, né? Vocês assistindo o vídeo, eu já nem precisava falar, mas eu vou comentar. Olha, a gente vai colocar o alfinete para fazer a marcação, tá? Como vocês estão vendo aí. A parte da costura eu não coloquei o alfinete, que já uso como marcação. E a gente vai fazer a mesma coisa no fundo, pra gente encaixar o fundo, fica mais fácil para costurar. Então, a gente faz assim por esse motivo, tá? Coloca o alfinete, depois a gente junta tudo ali e vamos costurar. Tá na medida certa, tá tudo cortado certinho, vai encaixar tudo certinho. E agora a gente coloca ali, ó. Vocês vão me acompanhar aí agora. Aí a gente vai fazer um pezinho de máquina em toda volta, né? Com retrocesso, né? Então, pessoal, eu acelero o vídeo para poder mostrar tudo para vocês sem corte. Agora a gente vai fazer a parte do forro, tá? Só que antes de fechar, que nem a gente fez a parte principal, a gente vai colocar o bolso. Então, o bolso, fazer uma bainha aqui, dessa maneira que vocês estão vendo aí, para a gente costurar no forro para depois fechar o forro. Então, vocês vão me acompanhar aí passo a passo.
Então, gente, agora a gente costura nas laterais, né? Coloca um alfinete para dar uma prendida ali para não sair do lugar. A gente costura para fazer uma costura de segurança, né? Pro nosso bolso não sair do lugar, mesmo depois quando a gente for fechar. Então, olha só. Agora eu vou fazer umas divisórias. Eu vou costurar, né? Fazendo umas divisórias nesse bolso para não ficar um bolso grandão, né? Então, vou costurar assim. Eu tô costurando no olhômetro. Eu já tenho prática, mas vocês podem, estou usando agora a marcação ali do desenho, vocês podem riscar, né, para costurar. Então, ficou três bolsos, agora eu vou fechar, né, e vou fazer o mesmo procedimento que eu fiz com a parte principal. Eu vou fechar aqui na lateral, vou fazer as marcação e vou costurar o fundo, e vocês vão me acompanhar aí. Então, gente, agora a gente vai colocar costura com costura. Então, a gente vai colocar a parte principal, né? Vamos vestir com forro, dessa maneira que vocês estão vendo, tá? E a gente vai colocar um alfinete ali pra dar uma prendida, pra auxiliar quando a gente for costurar. Que ajuda bastante. E a gente vai fazer uma costura em toda a volta, né? Essa costura é um pé de máquina, né? Sempre com retrocesso. Começar ali na emenda da costura. Então, gente, eu não deixei uma aberturinha, vou desmanchar agora. Mas vocês podem deixar uma aberturinha, mais ou menos, de uns
10 centímetros para vocês desvirar, tá? Então, eu costurei tudo que eu tava mostrando ali. Então, agora eu vou abrir. Não tem problema também, se você pode fazer que nem eu tô fazendo, né? Se desmancha ali, bem rapidinho. Para você virar, né? Do lado direito, a nossa bolsa saco. Então, eu vou desvirar. E vou acertar bem certinho pra gente fazer as nossas costuras. Então, agora eu desvirando, já vou fechar ali. Eu vou fechar na máquina mesmo. Você pode fazer uma costurinha à mão se você quiser. Eu vou ajeitar ali e já vou fechar bem na beiradinha. Uma costurinha de pesponto, né? Então, agora a gente vai acertar, né? E vamos costurar. Vamos fazer uma costura, né? Começando ali na emenda, veja que ficou bem certinho. Vamos fazer um pezinho de máquina em toda a volta, né? Pra assentar nossa costura. E essa costura também é de acabamento, né? Depois que a gente fizer essa costura, a gente vai fazer uma outra costura agora, ó. Tá pronta, né? Que é aquela costura que vai passar o nosso cordão. Então, você fazer uma costura mais ou menos de 2 centímetros, tá? Então, você vai costurar. Eu tenho a marcação na máquina, como todo mundo tem. Então, eu vou seguir aquela marcação ali na máquina, ali, ó. E vou costurar. Vou fazer a costura em toda a volta também. E está pronto, olha só. Já fizemos a nossa costura, ficou bem costuradinha, bem bonitinha, né? E aquela parte ali da emenda, a gente vai abrir, né? Que vai ser onde a gente vai passar o nosso cordãozinho. A gente faz aquela aberturinha, como tá com retrocesso ali, não vai ter perigo de desmanchar nada, né? Então, já vou fazer a aberturinha e vou deixar aberto. Vocês estão vendo que é bem na costura, né? Onde eu fiz ali, onde eu tô abrindo. Onde a gente começou com retrocesso e terminamos com retrocesso. Então, olha só, vamos separar e vamos fazer agora nossas tiras. Nossas tirinhas, essa de amarrar, ela tem 3 de largura, a gente vai dobrar uma vez, mais uma vez, e pra ficar bem fininha, né? E a gente vai fazer uma costurinha ali de acabamento, olha só, como se fosse um viés, ó. E vamos fazer uma costura de fora a fora, só uma costurinha, sempre com retrocesso no começo e no final. Então, gente, tá pronto, olha só. Agora a gente vai fazer a nossa alça, tá? A alça, como eu falei pra vocês, ela não ia dar no tamanho, que eu vou colocar regulagem nela, né? É, independente disso, a gente pode fazer grande, a pessoa pode dar um nó, que é uma bolsa saco, né? E vou fazer assim, ó. Emendei. E agora a gente vai fazer aquela costura, a mesma costura que a gente fez na fininha, só que a gente pode... Você pode passar ela brincando, né? Como eu tô mostrando ali. Eu já vou fazer assim mesmo, já vou direto, só vou dar uma vincada na mão mesmo, porque é algodão. O algodão, ele vinca muito fácil, né? Você só passa a mão onde tá vincando, né? E daí, vou costurar como se fosse um viés. Vocês vão me acompanhar aí. Thank you.
Então, agora a gente vai fazer outra costurinha, tá? Um pesponto na do outro lado, né? Pra ficar bem bonitinha a nossa costura. Então, agora é bem mais rápido, porque já tá costurado, você tá dobrando, né? Você só segura com a mão e vai costurando. Então, gente, olha só, vamos colocar o regulador e a meia argola, né? Então, a gente vai medir a nossa bolsa ali bem certinho, né? Vamos colocar um alfinete pra gente não se perder e não ficar torta a nossa alça, né? Então, a gente vai colocar do lado contrário, onde tá a nossa aberturinha ali, que vai sair o nosso lacinho, né? Nosso cordão. Então, vou fazer uma medida aqui pra mim colocar a minha meia argola. Cortei um pedaço da minha alça, né? Deixa eu medir pra vocês verem. Então, aqui tem 17 de comprimento, né? Pode ser menos, tá? Eu vou colocar dessa maneira a minha argola e vou costurar bem onde eu marquei ali com o meu alfinete. Mas eu vou costurar dessa maneira, ó. Vou começar assim, ó, as duas pontas juntas, depois eu vou virar e vou rebater. Então, vocês vão me acompanhar aí. Então, agora a gente vai colocar nosso regulador, né? Pra gente finalizar a nossa alça. Então, a gente faz assim, costura. Então, pra fazer um acabamento bem bonitinho, a gente vai dobrar aquela beiradinha ali, tá? Pra não ficar desfiando, a gente dobra, tá? Dessa maneira. E vamos costurar. Vai ficar bem acabado. Então, na hora de colocar a alça, a gente tem que cuidar para que ela fique reta, ó. Tô cuidando ali, deixando ela certinha. E vamos colocar na nossa meia argola, da maneira que ela fique certa, que aquela costura fique para dentro, ó. Aquela costura que a gente fez. Então, a gente vai ajeitar a nossa alça e vamos colocar no nosso regulador, né? Passando dos dois lados ali. Dessa maneira e pronto, ó. Só cuidar que fique retinho. Pronto, essa parte tá pronta. Agora, a gente vai segurar retinho, como vocês estão vendo aí, tô segurando, ó. Tem que estar bem certa pra não ficar torcida a alça, né? E vamos costurar. Da mesma maneira que eu costurei o outro lado, tá? E vocês vão me acompanhar aí. Então, agora a gente vai colocar nossa cordinha com esse alfinete de segurança, onde a gente deixou aquela aberturinha, a gente vai passar, né, com jeitinho, porque tem o forro e o forro tem manta, né, pode dar uma enroscadinha, né, na manta, mas passa tranquilo, tá, com jeitinho, tudo dá certo.
Então, como eu falei pra vocês, a manta, ela deu uma enroscadinha ali. Então, eu até vou cortar. Acho que é melhor cortar. Não quer sair? Corta ali, pronto. Olha só. E tá colocado o nosso cordãozinho. Tá? Vamos acertar pra ficar por igual, né? E a gente vai fazer um nozinho na pontinha ali pra fazer o nosso acabamento. Você pode colocar uma miçanga, alguma coisa ali no final ali, tá? Eu vou fazer um nozinho, né? Bem na pontinha. Não vai desmanchar, tá? Não tem problema. E vocês estão vendo a mão da minha netinha, que tá do meu lado ali. Tá do meu lado ali, vendo eu costurar. Apareceu a mãozinha dela ali. E está pronta a nossa bolsa saco. Gente, fica uma graça. Fica linda a bolsa saco. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado da nossa bolsa saco, né? Como eu fiz na apresentação do vídeo, eu mostrei essa aqui, que não tem bolso, né? Que é um saco mesmo, a bolsa saco. E essa aqui com o bolso pro lado de fora. E essa aqui que a gente fez junto, passo a passo, com o bolso pro lado de dentro e com alça regulável, tá? Essas aqui, se você fizer por encomenda, você não precisa fazer com regulagem. Aí tu já faz a altura da pessoa, né? Que geralmente é 1,20 m. Essa aqui com regulagem, eu coloquei com 1,70 m, né? Então, ela tem regulagem, né? Então, se a pessoa é bem alta, então... tem que ser maior. Então, era isso. Espero que tenham gostado. Quem gostou, dá um joinha lá pra ajudar. Se inscreva no canal, quem não é inscrito. Quem já é inscrito, meu muito obrigado. Obrigada a todos vocês pelo carinho, por estar sempre assistindo meus vídeos, sempre comentando. E até o ano que vem. Bye, bye.